Queridos, a paz do Senhor, você está no ADEC TV e hoje no quadro Lições Bíblicas. Estudaremos hoje a lição de número 5, a sutileza do materialismo e do ateísmo. O textual está na carta de Paulo aos Romanos, capítulo 1, versículo 20, e está escrito assim: porque as suas coisas invisíveis, desde a criação do mundo, tanto o seu eterno poder como a sua divindade, se entendem e claramente se veem pelas coisas que estão criadas, para que eles fiquem inexcusáveis. Verdade prática: tanto o materialismo quanto o ateísmo são expressões máximas de um coração endurecido pelo pecado e de olhos cegados por Satanás. A leitura bíblica em classe está na carta de Paulo aos Romanos, capítulo 1, versículos 18 a 23. Como sempre, a nossa lição tem alguns objetivos, e o objetivo dessa lição, os objetivos dessa lição são: conceituar o materialismo e o ateísmo; 2, rastrear as raízes do materialismo e do ateísmo; 3, pontuar os pressupostos do materialismo e do ateísmo; e 4, afirmar o posicionamento da Igreja de Cristo. Comigo mais uma vez, professor Joás, vamos falar da quinta lição. E o trimestre está todo vapor, e hoje nós vamos falar de uma lição que, de um tema que infelizmente está impregnado nesse século XXI. E, por consequência, muitos, né, muitos mesmo, estão envolvidos nessa questão do ateísmo e o materialismo. E, por consequência, acaba atingindo muitos cristãos. É um assunto muito urgente, né? É muito urgente, e assim... É um tema complexo, né? Materialismo e ateísmo, porque tem várias correntes filosóficas, vários ramos, né? de correntes de pensamento, de teorias, né? que acabam até entrando no meio da Igreja, né? E aí você vê anomalias como cristãos marxistas, por exemplo, né? Cristãos comunistas. É uma anomalia, porque... por exemplo, você for na China, um cristão, né, na China que se declara cristão, ele vai ser perseguido, ele vai ser atormentado, preso até, né, torturado. Então, como assim um cristão comunista? Né? Isso é porque são correntes de pensamentos materialistas, ateístas, né, e muitas dessas ideologias que são inculcadas nas nossas mentes, desde cedo, né, desde da infância, né, acabam levando para essa linha de pensamento, né, que não considera a revelação de Deus, né. O texto áureo aí é uma verdade, né, Deus se revela através da natureza, das coisas criadas, mas um materialista, um ateísta não vai levar isso em consideração, né. Ele vai dizer que tudo é material, a única realidade que existe é a da matéria, e aí a transcendência é deixada de lado, né? E não percebem a revelação de Deus, mas ela existe. É impressionante, professor, que essas coisas vêm disfarçadas e vêm numa sutileza muito grande, pervertendo, né, o que é certo para o que é errado. E em algumas coisas, até em alguns momentos, até o oposto disso aí também é verdadeiro. E o cristão precisa estar muito atento com isso, né? Essas sutilezas, igual nós estamos estudando, tanto do ateísmo quanto do materialismo, que vem embasado em muitas filosofias contrárias à palavra de Deus, elas precisam ser analisadas à luz da Bíblia. E eu vou falar algo aqui que quase não se fala e precisa ser combatido em nome de Jesus. Sim, é preciso combater essas ideias, né? Porque no campo das ideias você pode analisar, fazer qualquer discurso, mas você sendo um cristão genuíno, né, certas ideias não servem para um cristão verdadeiro. Né? Então ele precisa, porque o cristianismo implica em renovação da mente. Né? Tudo começa aqui. Né? Uma vida cristã sadia é uma vida de constante crescimento, né? Até intelectual. Né? Então, tem certos pensamentos, certas filosofias, certas correntes filosóficas e ideológicas que não servem para um cristão, né? Um cristão genuíno.
E precisa ser falado, são assuntos urgentes, gritantes, que estão aí na sociedade hoje, e estão aí no meio cristão, e precisam ser analisados à luz da palavra de Deus, e havendo a necessidade de expor esses assuntos e combater, o cristão não pode, não pode titubear em dois caminhos, ele tem que ser muito firme no que a Bíblia diz. Isso é muito bom. Bom, nós vamos estudar essa lição, e qualquer coisa você, professor, fica à vontade em fazer os comentários como sempre, e quem está em casa também pode nos ajudar nos comentários, né? Isso é muito bom, tá? A plataforma está disponível, fique à vontade aí nos comentários. Introdução. Nessa lição vamos estudar o materialismo e o ateísmo. Pomos o materialismo e o ateísmo juntos porque são como duas faces de uma mesma moeda. Conduzem-se por princípios e pressupostos semelhantes. Nas duas últimas décadas, vimos um despertar tanto do materialismo quanto do ateísmo. Na verdade, a expressão máxima de um tipo de materialismo militante, agressivo e inimigo da fé cristã tem se manifestado no neo-ateísmo. É mais uma sutileza do engano e um ardil de Satanás contra a Igreja de Cristo. Como cristãos, precisamos estar prontos a dar razão ou explicação da nossa fé, mesmo que os que não acreditam ou desdenham dela, e isso inclui os materialistas e ateístas. Quando algum desses dois grupos aqui, tanto dos ateístas quanto dos materialistas, eles vão questionar a fé de um cristão, eles vêm com embasamento, como você mesmo já citou, professor. Para mim tudo é matéria, o que passar disso aí é coisa, vamos falar assim, da mente humana, coisa de um sentimento. Então, para mim, é o real, que eu estou vendo, que eu estou pegando, que eu estou sentindo aqui agora. E o ateu já não acredita em nada, né? Mas essas crenças, elas vêm crescendo assim, de uma tal forma assustadora que, infelizmente, está envolvendo muitos cristãos. Por exemplo, tem cristãos que já não falam mais em ajuntar tesouros no céu. E a gente sabe o significado desses tesouros no céu. São coisas que glorificam a Deus, né? São coisas que cooperam com a pregação do Evangelho, que contribuem para que outras pessoas conheçam a Cristo. Ao invés disso, estão juntando tesouros aqui embaixo na terra, e o coração já está algo assim bem voltado para o materialismo. Isso é algo muito perigoso. Então é nesse quesito que a Bíblia vem nos alertando contra essa sutileza que nós precisamos ficar atentos. Como é sutil, né, o ataque do inimigo, a gente precisa estar assim com a percepção bem aguçada, né? E como diz o texto aqui da primeira carta de Pedro, né, no capítulo 3, verso 15, a gente deve se preparar para responder, a gente deve estar bem preparado para responder a qualquer um que peça a razão da nossa fé, né, que nos peça para explicar por que cremos. Em outras palavras, é isso. E assim, se você ler o verso 16, você vê que a preocupação do apóstolo é que essa resposta não pode... É preciso ter uma resposta, né, a qualquer um que pede a razão da nossa fé, mas essa resposta não pode ser arrogante, ela tem que ser humilde. Né? A gente tem que responder com humildade, a gente tem que responder com respeito. Sim. Né? E responder com o testemunho. Isso tudo está lá no verso 16. Né? Então eu devo estar preparado para responder aos materialistas, aos ateístas, quando eles questionam a minha fé, né? E eles vão me insultar fazendo isso, vão me chamar de um monte de coisa, né? Vão dizer que todo crente é isso, é aquilo, né? E vão colocar adjetivos pejorativos aí. Mas a gente deve estar pronto para responder, então a gente deve ter o conhecimento, a base filosófica necessária para responder. E assim, a nossa resposta deve ser humilde, né? Deve ser respeitosa. Tem um indivíduo me questionando, é um ser humano criado à imagem de Deus, criado para a glória de Deus. Então, por mais que venha insultos de lá para cá, né, a resposta deve ser humilde, deve ser com respeito e, sobretudo, antes da resposta chegar, tem que chegar o testemunho. Verdade. Né? Ele tem que ver em mim o testemunho de alguém com a vida transformada, reta, digna, né? Que aí a minha resposta vai fazer mais sentido. É muito bom quando você citou esse aspecto, porque hoje tem muitos cristãos que
acham que podem ser militantes, pode falar o que vem na boca. O que vem na língua, pode falar. Aí acaba ofendendo. E ofende. Isso não é certo. A gente precisa seguir os passos de Jesus, precisa seguir o exemplo de Jesus. Jesus sempre falou a verdade, sempre foi muito positivo, sempre foi muito direto, mas isso com amor. É. Né? Ele sempre confrontou. Jesus sempre confrontou. Alguém pode estar pensando assim, mas não tem mais e nem menos. Jesus sempre trouxe o confronto para as pessoas. Só que ele faz isso com muito amor, com muita graça. Por isso que ele era respeitado. Né? É claro que o sistema religioso da época fez muita coisa contrária. Né? E aí engloba um monte de outras questões que não convém a gente falar isso agora. Mas a resposta ao materialismo e ao ateísmo precisa ser firme, precisa ser de cunho, vamos falar assim, espiritual, filosófico também, de um conhecimento, mas com o dom excelente que é o amor. Isso aí não tem o que discutir, porque senão a gente ofende. E não é o princípio da Bíblia ofender ninguém. A Bíblia confronta, mas não ofende. Isso é muito importante. Né? Muito importante. Capítulo 1, compreendendo o materialismo e o ateísmo. O materialismo. O materialismo é a doutrina segundo a qual a matéria é a única realidade que existe. Nesse aspecto, ele nega a realidade do mundo espiritual, uma vez que a vida espiritual está fora do mundo material conhecido. Então, estou sendo bem sucinto aqui, professor. E o ateísmo, que é o ponto 2. De uma forma bem simples, o ateísmo é a doutrina que nega a existência de Deus, sobretudo a de um Deus pessoal, conforme revelado na Bíblia. É de fácil constatação que o ateísmo anda de mãos dadas com o materialismo. Ambos negam a realidade espiritual e afirmam a matéria como a única existente e possível. Convém dizer que o ateísmo é tão antigo quanto o diabo, de forma que se torna ineficaz a tentativa de antropólogos e sociólogos mapearem a sua origem a partir do homem das cavernas. É muito esquisito quando a gente vê alguém, né, nas suas teorias, nas práticas, afirmar se o homem da caverna já vinha dessa... Não, isso não nasceu com o homem da caverna, isso nasceu no coração do diabo. Né? A verdade é essa, desde o princípio. A Bíblia diz que o diabo peca desde o princípio. E é claro que os homens que cedem a essas tentações e não são vigilantes e conscientes da responsabilidade que Deus colocou na mão deles, eles vão agir dessa forma. E nós vimos aqui, professor, que o materialismo, já falamos muito sobre isso aqui, é a doutrina segundo a qual a matéria é a única realidade que existe. Então, essa Bíblia para mim aqui é real, porque eu estou pegando ela. Agora, se alguém falar que existe uma Bíblia que é a palavra de Deus, eu não vou crer. Eu preciso ver. E o ver, nosso é ver, pegar, sentir. Não é? Vamos dizer assim, ele precisa materializar essas coisas. Isso é muito perigoso, porque o mundo espiritual não é assim. Ignorar uma realidade como é a realidade espiritual, a própria palavra já diz, é uma ignorância. Né? Ignorar que essa realidade existe é uma tolice, porque você pode perceber empiricamente, né, o mundo espiritual em ação, né, nos nossos dias, em qualquer era que a gente voltar aí. Né? O comentarista aí diz que tanto o ateísmo quanto o materialismo são pensamentos, filosofias mais antigas, né, muito antigas. Pode voltar até o homem das cavernas lá, né, já tinha ateísmo lá, já tinha materialismo. Mas é uma ignorância completa você ser capaz de perceber que há algo mais do que o que você está vendo e ainda assim você ignorar essa verdade, né, essa realidade. É uma tolice sem tamanho. Né? Não é porque eu não estou vendo uma coisa que essa coisa não é real. Né? Não é porque eu posso tratar cientificamente de uma coisa, né? Eu não posso fazer testes em laboratório com algumas coisas, né? Não é porque isso não é possível ainda que essa realidade não seja verdadeira. Né? Então, tem tantas coisas no mundo natural, né? No mundo material mesmo, tem tantas coisas que eu não posso provar, né, cientificamente, e ainda assim eu sei que são reais. Né? Então,
seria uma tolice dizer que o mundo espiritual não existe só porque eu não estou vendo. Né? Professor, o propósito dessa lição é apresentar o perigo e a incompatibilidade da cultura materialista moderna com os princípios da fé cristã. Por isso, mostraremos o perigo da filosofia materialista e ateísta e como a igreja deve se comportar diante dela. A filosofia, a gente sempre fala isso, né, que a filosofia é uma das ciências mais antigas, né? E há quem diz, e a gente sabe isso muito bem, que alguns dizem que todas as demais vieram dela, porque faz o homem pensar, abre, clareia o caminho. O que nós estamos falando é o perigo de inverter, vamos dizer assim, de aplicar essas questões filosóficas e materialistas a um conceito espiritual. Eu não posso abrir mão, eu não posso desprezar o mundo espiritual só porque eu não estou vendo. Isso é muito perigoso. Isso é muito perigoso. E quando a gente fala dessas questões, Paulo já vem falando que do céu, né, o versículo 18 da leitura bíblica em classe, ouvimos muito isso essa semana durante a escola bíblica, do céu se manifesta a ira de Deus. Ele vem fazendo algumas considerações àqueles que trocam a verdade por coisas que não são verdade. Isso é perigoso, exatamente por causa de um conceito mundano, humano, terreno e diabólico. E a gente precisa ter cuidado com isso. Sim, o texto de Romanos é o mais claro a esse respeito, né? Deus se revela, e ele se revela até nas coisas mais simples. Exato. Né? Que a gente é capaz de ver, de apalpar, né? São revelação de Deus. E assim, o homem que ignora isso, ele se mostra um arrogante para começo de conversa, né? Porque ignora completamente o seu Criador, né? Os mistérios que o Criador colocou, né? Que estão além da nossa compreensão, né? E o homem se coloca como a última medida de razão de todas as coisas, né? E aí isso é uma arrogância sem tamanho, né? A igreja não pode entrar nessa onda, né? E com a neo-ortodoxia e outros movimentos do liberalismo teológico, isso tem acontecido. A igreja tem entrado nessa onda de materialismo, né? E o caminho, o último caminho, é o ateísmo, né? Então, nós vemos muitos cristãos que foram descendo a escada, né? Foram abrindo mão de alguns dogmas, né, foram desmentindo algumas coisas e foram, né, descendo a escada até se tornarem ateus. Né, e isso é nada menos do que arrogância. Né. Bom, você falou isso aí, professor. Isso faz a gente pensar em muitos fatos que a gente está vendo por aí. Como isso é perigoso. Quando eu ignoro coisas espirituais, quando eu ignoro a palavra de Deus, quando eu ignoro a ação do Espírito Santo na minha vida e foco o meu objetivo em coisas terrenas, eu não estou dizendo que a pessoa trabalhar, construir patrimônios aqui nessa terra, isso não é pecado. Pelo contrário, Deus agrada de pessoas que correm atrás, que vão trabalhar. Isso não é problema. Mas há uma observação em Mateus 6,33. Buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas serão acrescentadas. Então, o meu foco, o meu objetivo número um é o reino de Deus. E essas outras coisas a gente vai trabalhar, vai correr atrás por elas também, não é pecado. Mas quando eu assumo uma postura materialista, eu ignoro essa primeira parte do versículo de Mateus 6,33. Sim. Versículo 33, eu ignoro isso. Então, a partir do momento que eu ignoro isso, eu passo a viver uma vida materialista e o próximo passo é eu pensar assim: puxa vida, se eu conseguir fazer isso aqui, se eu fiz isso aqui com as minhas mãos, eu não preciso de Deus, eu me torno um ateu. E é isso que tem acontecido. Então a gente precisa valorizar isso, a ação do Espírito Santo, a ação de Deus, porque senão a gente torna vítima ou presa muito fácil do materialismo e, consequentemente, do ateísmo. E é isso que a lição vem nos pontuando. Isso é perigoso. Sim. É um alerta, né, para nós. Verdade. Professor, segura aí que nós vamos dar uma pequena pausa aqui e segura aí o seu comentário. Nós vamos para um pequeno intervalo, voltamos já já com a segunda parte dessa lição maravilhosa.
Não saia daí que breve estaremos de volta. Uma verdadeira história de fé, renúncia, desafios e conquistas. Você irá se emocionar e extrair lições extraordinárias da biografia de um dos mais expressivos líderes do movimento pentecostal no estado de Minas Gerais. Recomendada por influentes líderes cristãos. Adquira agora mesmo Ari Coelho, um legado de fé. E descubra detalhes de uma história de vida que pode transformar a sua. Um produto com a qualidade CPAD. Estamos de volta com a DEC TV, hoje no quadro Lições Bíblicas. Estamos falando da lição de número 5. Essa lição é importantíssima para os nossos dias e o tema dessa lição é a sutileza do materialismo e do ateísmo. Professor, nós encerramos o bloco anterior falando que do perigo do envolvimento do materialismo e, posteriormente, querendo ou não, se a pessoa envolver nisso, vai acabar se tornando um ateu. Ele vai ver que ele consegue fazer alguma coisa, e faz mesmo em alguns momentos, mas a gente precisa da ação de Deus. Na verdade, até o que nós conseguimos no mundo material é porque Deus permitiu que conseguimos. Sim. E a gente não pode esquecer disso, né? A gente fala da teologia natural, né? Que Deus se revela através das coisas criadas, né? Você olha para o céu e você percebe um Criador, né? E se você tem um conhecimento mais profundo sobre o que está lá, né, o que está lá fora, aí é um pouco mais difícil negar que há um Criador. Né? Então, os céus manifestam a glória de Deus, né? Há uma revelação de Deus em toda parte que a gente olha, mas há uma revelação de Deus que é mais profunda, mais subjetiva. Deus se revela a pessoas específicas. Né? Deus é um Deus pessoal, um Deus que se relaciona com a joia da sua criação, né? A coroa da sua criação, como diz o salmista lá no Salmo 24. Né? Salmo 26. Esse Deus pessoal, né, é até citado aqui na lição, Gênesis 12, né, a chamada de Deus para Abraão, né, ele se revelou para um homem, para Abraão, né, e diz, sai para ti mesmo, né, traduzido para nós como sai da tua do meio da tua parentela, sai da tua tenda, né? Ali era o sentido de sair para se conhecer de fato, né? Para saber quem é de verdade, quem Abraão é de verdade. Então, sai para ti mesmo, é o entendimento real ali das palavras de Deus para Abraão, né? No hebraico, ler, lerá, né? Então, o homem só vai se conhecer de verdade, só vai saber quem é de fato, né, o que é de verdade, à medida que ele vai se relacionando com o seu Criador. Né? Então, esse Deus é um Deus pessoal. O ateísmo, o materialismo, nega isso. Então, um ateísta está numa posição, né, muito aquém da que ele poderia estar, de autoconhecimento. Né? O materialista, mesma coisa. Ele só é materialista porque ele não se conhece de verdade. Né? Um ateu, ele só é ateu porque ele não se conhece de verdade. Né? Porque à medida que ele for se autoconhecendo, né, ele vai entender que ele foi criado, né, e que ele foi criado com um propósito, e que esse Criador quer se relacionar com ele. Né? Então, o ateísmo é o caminho inverso do que o Criador projetou para a sua criação. E é muito bom quando a gente traz isso ao contexto bíblico. Né? Infelizmente, as pessoas que se dizem ateus e que têm essa prática do ateísmo e também do materialismo, não abrem o coração. Quando a gente fala coração aqui, nós estamos falando da mente, do entendimento, para observar esses detalhes. Mas está aí Romanos 1, versículos 18 a 23. Quem quiser acompanhar, pode acompanhar e ver a importância desse texto para esses dias atuais. Vamos lá, capítulo 2, raízes do materialismo e ateísmo. São dois tópicos, e o primeiro é a consequência do pecado, e o segundo é a cegueira espiritual. Biblicamente, o ateísmo é a consequência da queda. Com a entrada do pecado no mundo,
a incredulidade e a consequente rejeição a Deus tomaram conta do coração humano. Em Romanos 1, versículos 18 a 23, observamos que o apóstolo destaca que Deus pode ser conhecido através das coisas criadas. A criação revela o Criador. Isso deveria conduzir os homens a buscarem e glorificarem a Deus. Contudo, isso não acontece porque os homens que se dizem sábios se tornam tolos. Então, professor, você citou o Salmo, e o salmista aí cita no Salmo 53, não há Deus, ó, um coração endurecido pelo engano do pecado é a causa do mal que há na vida do homem. Na vida do homem, inclusive é a fonte de sua má egoísta, da sua mente egoísta, materialista e ateia. Isso é muito pertinente esses dias que nós estamos vivendo. Por causa do pecado, por causa da queda, o pecado entrou, ou por causa do pecado, né, o homem veio à queda, Paulo fala que todos pecaram e destituídos foram da glória de Deus. E esse pecado trouxe uma consequência a todos os homens. E a mente do homem ficou endurecida, o coração distanciado de Deus. Isso é muito perigoso. As coisas criadas estão aí para mostrar o tamanho do nosso Deus. O salmista, ele diz que pessoas com essa filosofia, né, materialista, são tolos, são nécios, né, falta-lhes entendimento. Às vezes eles demonstram muito conhecimento em algumas áreas, né? E aí parecem até sábios, parecem inteligentes, mas a própria Escritura chama-os de tolos, porque é a verdade mais básica, mais primária de qualquer ser humano, é que ele foi criado e ele anseia pelo seu Criador. Isso é natural em nós, né? Isso não é fruto da nossa imaginação, isso é algo natural, está no nosso gene. Deus parece que, ao colocar a sua imagem em nós, colocou esse senso de pertencimento, né? Esse clamor pelo Criador, né, que está dentro de nós. Então, você pode ir até em comunidades isoladas, eles inventam de alguma forma, né, deuses de todos os tipos, porque esse sentimento, essa busca, né, pelo Criador está impregnado no seu DNA. Né? Então, o salmista chama de nécio, né? Salmo 53. No Salmo 10, né, no verso 4, ele chama de tolo, né? O ímpio é soberbo. O ímpio é soberbo. Né? Tudo que ele não quer saber de Deus e tudo que ele pensa, de fato, é que Deus não existe. Né? Salmo 10, verso 4. Então é tolice, é soberba, né? Pensar dessa forma, que Deus não existe, que toda a realidade existente é a material. Verdade. E concluindo aí, professor, esse segundo capítulo aqui, sobre a cegueira espiritual, o pecado é a causa primária da incredulidade humana e, consequentemente, a fonte do seu materialismo e ateísmo. Contudo, convém destacar que as Escrituras mostram que a cegueira espiritual também é causada por Satanás. E Paulo falou isso em 2 Coríntios 4, 4, é a citação, que o Deus desse século cegou o entendimento dos homens para que eles não vejam a luz do Evangelho. É importante a gente falar isso, que além do coração endurecido, há a influência de Satanás, a pertinência de Satanás em cegar o entendimento. O Deus dessa presente era perversa, né? A King James traduz assim, uhum, né? Ele causa cegueira, né? Então, o homem é seduzido pela sua própria filosofia materialista e ele, ao se aprofundar nisso, né, Satanás acaba aproveitando, né, e trazendo a ele mais escuridão, né? E ele se torna cego da realidade espiritual, né? Ele não consegue enxergar as coisas de Deus. E como está escrito em várias passagens da Escritura, né, Deus não deixou de dar testemunho, né, sobre quem ele é. Né? Deus se revela ao homem, né, a joia da sua criação, de várias e várias maneiras, e assim, lá em Atos 14 está escrito isso, né? Deus não deixou de testemunhar
sobre sua própria pessoa. Né? Ele nunca deixou de dar testemunho de si mesmo. Então, alguém dizer de forma até militante, às vezes, né, que Deus não existe, é uma tolice sem tamanho. Eu volto em Romanos 1, e agora você tem o versículo 18, eu vou citar o versículo 20 agora, que é também um dos versículos da nossa leitura bíblica em classe. Porque as suas coisas invisíveis, desde a criação do mundo, tanto o seu eterno poder como a sua divindade, se entendem e claramente se veem pelas coisas que estão criadas, para que eles fiquem inexcusáveis. Olha bem, as coisas invisíveis desde a criação do mundo, tanto seu eterno poder. Então, nós estamos falando de coisas invisíveis. As que nós já conhecemos já dão testemunho de Deus. Agora, as que nós não conhecemos, né, que está por trás, vamos falar assim, tem muita gente que já ouviu falar do sistema solar. Mas e a gravidade, as coisas que estão por trás, né, da manutenção da Terra, a chuva, o orvalho, é tanta coisa, a Via Láctea que nós conhecemos, mas existem tantas outras galáxias que nós não conhecemos, são invisíveis para nós, que provam a existência desse Deus maravilhoso. Olha o próprio homem, a máquina que é o homem, o nosso cérebro. Sim. Olha os componentes que estão no nosso corpo. Então, assim, são coisas que a gente nem conhece, mas estão aí provando essa existência maravilhosa de Deus e o tanto que Deus é o Senhor do universo. E precisa ser falado. O materialista, ele vai, no seu discurso, dizer que o homem é um animal como qualquer outro, né? Como qualquer outro, ele está inserido numa classe específica e tem seus gêneros, aí está num filo específico, né? Como qualquer outro ser, qualquer outro animal, né? Mas em Gênesis 1, né, quando diz lá no 26 ao 28 que o homem foi criado à imagem de Deus, né? Deus criou macho e fêmea e a sua imagem os criou, né? A Bíblia está dizendo uma verdade incontestável que pode ser provada, né? Não tem nada na natureza como nós, né? E nós não somos fruto de evolução, coisa nenhuma, né? Nós fomos criados assim, né? Com capacidade de dominar as coisas, né, criadas, né? A gente exerce domínio sobre qualquer outra coisa na criação, né? O homem consegue controlar, né, até as feras mais incríveis, né? E por causa do seu intelecto, por causa da sua capacidade de produzir pensamento, de construir, de criar coisas, né? Não tem nada igual na natureza. Nós estamos caminhando para o fim, professor, mas nós não podemos deixar de falar isso aqui. Os pressupostos das doutrinas materialistas e ateístas. Primeiro, eles partem do pressuposto da negação da existência de Deus. Deus, sim, não existe. E, além disso, eles negam que o homem é um ser singular. Bom, de Deus nós já falamos aqui muita coisa. Não é como negar a existência de Deus, né? Pelo menos para nós cristãos, nós falamos isso com muita ênfase, damos ênfase a isso. Mas os ateus negam a existência de Deus, acham que tudo isso é obra do acaso. Mas não é. Agora, se tratando da criação do homem, que Deus fez, que Deus criou, eu acho que eu já falei isso aqui algumas vezes, né? Mas bem recente agora, eu estou lendo um livro Filipenses, A Imagem e Semelhança de Deus. Eu achei algo muito interessante nesse livro que o autor fala da importância do homem, da singularidade do ser humano. Em apenas uma gotinha de sangue, há 5 milhões de glóbulos vermelhos. Há também inúmeros glóbulos brancos e, assim, são coisas que a gente... Mas qual a função disso aí? Tem a função no corpo humano. As plaquetas, por exemplo, está tudo ali no sangue. Se a gente cortar o pulso, por exemplo, cortar a mão, vou falar do pulso, mas cortar a mão, os glóbulos brancos, vermelhos já entram em ação para não deixar a vida sair, porque senão a gente morre. Os brancos já criam um mecanismo de defesa e as plaquetas vão bloquear para o sangue não sair. Cria uma resistência. Isso não pode ser coisa do acaso. Se a gente for conversar com um biólogo, com alguma pessoa que entende da anatomia, do corpo humano, eles vão falar assim de coisa extraordinária.
E nós estamos falando de coisas simples. Agora, vai estudar isso mais a fundo para você ver a existência, a singularidade do ser humano. Você definiu isso muito bem. Não há nada nessa terra que se compara ao ser humano. É. Assim, o Salmo 8, verso 5, né, diz que o homem foi criado, né? O salmista questiona, né? Que é o homem para que o criador disso tudo aí se importe com ele, né? E o salmista se mostra maravilhado, né? No verso 5 do Salmo 8, ele diz que um pouco menor do que os anjos o homem foi criado e coroado de glória, né? Pelo próprio Criador. Então o homem é coroa da criação de Deus, né? E assim, fatos como esses aí que o senhor citou e muitos outros comprovam isso, né? O homem não é um animalzinho qualquer. Uhum. O homem é especial para o Criador, né? E isso já deveria fazer os mais inteligentes pensarem melhor, né? Sobre essas questões aí de materialismo, né? É uma filosofia muito antiga, né? O materialismo, mas os seus pressupostos estão equivocados, né? Porque quando a premissa está equivocada, toda a argumentação, toda a filosofia que vem depois não se sustenta, né? E essa premissa está muito equivocada, de que não há Deus, né? É daí que a gente fala da influência de Satanás e da sutileza, porque isso passa como verdade na mente de muitas pessoas. Sim. Que ignoram Deus e que isolam a existência de Deus, que não falam da existência de Deus. É exatamente aí a sutileza do adversário. Professor, para a gente encerrar o capítulo 4 da nossa lição, respondendo ao materialismo e ao ateísmo, eu não vou ler, mas eu vou citar esses dois tópicos aqui. Uma das vamos falar assim, das verdades que nós precisamos falar sempre, é afirmar as verdades contidas na palavra de Deus. A Bíblia é o nosso manual de regras de fé e conduta, ponto. A Bíblia está aí. Nós precisamos falar da Bíblia. Segundo, é fazendo o uso correto da razão. Sim. A gente precisa saber discutir isso, precisa saber debater sobre esse assunto, precisa falar com muito amor, mas tem um posicionamento firme sobre isso. E a igreja precisa fazer o uso dessas verdades. Então, sim, a Bíblia está aí, precisa ser lida, precisa ser exposta, precisa ser pregada, e nós precisamos saber manusear essas verdades, porque senão não vai resolver nada. É. Porque o embasamento do materialismo e também do ateísmo, eles são, vamos dizer assim, para muitas pessoas convincentes. Sim, usa muitos termos científicos, né? Tem um tom de ciência no discurso, né? E acaba convencendo muita gente, né? Com essa linguagem acadêmica que parece muito científica. Aí alguém, um leitor mais desatento, acaba achando que aquilo tudo ali faz muito sentido, uhum, né? Quando a premissa está equivocado. Muito cuidado com isso. É exatamente aí que vem a sutileza que nós estamos tratando dessa lição. Muito cuidado. Nem tudo que reluz é ouro. Já dizia meu amigo Aristóteles há muito tempo. Não um filósofo, mas um amigo nosso aqui, né? Nem tudo que reluz é ouro. E a gente precisa estar atento a isso. Porque vem numa roupagem muito bonita, mas contraria os princípios divinos, os princípios bíblicos, aquilo que é criado por Deus e que a gente sabe que é perfeito. Sim. E às vezes nós estamos culpando Deus, né? Nós, assim, eu estou pensando num ateísta, né? Uhum. Num materialista falando. Por exemplo, Sam Harris, né? Que é o pai do neo-ateísmo, né? Em 2004 ele escreveu um livro, A Morte da Fé. Foi uma resposta, né? ao ataque de 11 de setembro, né, que derrubou aquelas torres gêmeas do Empire State, né? E aí, como foram religiosos que fizeram aquilo, né, Sam Harris acabou culpando todo qualquer tipo de religião pelas mazelas da humanidade, pelos nossos piores episódios. Então a culpa está na religião, então acaba se culpando Deus, né? Acaba se culpando Deus por mazelas que são nossas. E interessante como que essas pessoas ganham assim, evidência. A Morte da Fé foi um best-seller em 2004, 2005, 2006. Vendeu
igual água. E assim, argumentos que, por mais que sejam belos, né, são falaciosos. E aí, poucos anos depois, veio Richard Dawkins, né, escreveu Deus, um Delírio, exaltando a obra de Sam Harris, né, e assim, legitimando esse neo-ateísmo, que é um ateísmo militante, né, que coloca todos os deuses num pacote só, né, e diz que não há Deus, e usa uma linguagem pseudocientífica, né, o nosso comentarista aqui chama de cientificismo, né, para convencer pessoas indoutas, pessoas que não são tão treinadas com leitura acadêmica, convencer de que, de fato, Deus não existe, que a única realidade é a matéria e coisas desse tipo. Mas, no caso, por exemplo, de Richard Dawkins, né, que já não está mais entre nós, mas era uma mente brilhante, quando ele escreve Deus, um Delírio, ele escreve um monte de bobagens num tom acadêmico e cientificista. Um PhD, né, Alistair McGrath, né, um filósofo cristão, um PhD em biofísica molecular, né, então PhD em biofísica, um cientista de verdade, né, alguém sabe, escreveu O Delírio de Dawkins, né, e não teve uma tese que Dawkins colocou no seu livro que não foi rebatida com maestria, né, pelo Dr. McGrath. Né, compensa a leitura, né, é da editora Mundo Cristão, né, a gente está sempre indicando livros sempre, aqui. Sempre. Né, então, para você ver como que é sutil, né, o uso da linguagem, a filosofia envolvida, né, e é muito sutil e acaba, infelizmente, abraçando cristãos que não são treinados com esse tipo de leitura, né, e acabam entrando nesse caminho do materialismo. Né? Que Deus livre a sua igreja, que Deus nos dê sabedoria verdadeira para compreender a realidade espiritual. Muito bom. Professor, obrigado pela participação de hoje. Nosso tempo findou. E eu quero terminar essa aula de hoje falando exatamente em 2004 mesmo, quando alguns críticos perguntaram à filha de Billy Graham onde estava Deus quando aconteceu os atentados nas Torres Gêmeas, né? World Trade Center. Onde estava Deus quando assassinos entravam nas escolas e faziam a chacina de muitas crianças? Onde estava Deus com milhões e milhões de pessoas passando fome? Onde estava Deus onde centenas de crianças na África morriam de fome? E ela respondeu o seguinte, que Deus está no mesmo lugar. Ele não saiu do seu trono. Mas foram nós, os seres humanos, que distanciamos de Deus. Viramos as costas para Deus e a consequência está aí. É isso. E a gente não pode ignorar quantas pessoas foram livradas pelo próprio Deus daquele atentado no World Trade Center. Né? Hoje são vários e vários testemunhos. Né? Então, e a gente sabe disso. Não dá para ignorar essas coisas. E muitos outros feitos de Deus atualmente. Não é coisa de 100 anos atrás, não. Hoje em dia. Queremos te agradecer pela companhia. E desejamos que Deus te abençoe de uma forma grandiosa. E se Deus nos permitir, estaremos aqui na próxima semana com o estudo da lição 6. Deus te abençoe, fiquem com Deus e até a próxima semana, se Deus quiser.